Olha nós aqui mais uma vez. Olá! E aí, tudo bem? Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma de nossas aulas. Pois é. Bom, então vamos lá, né? Sem demora, vamos colocar aí a apresentação na tela para você. Espero que você tenha uma ótima experiência de aprendizado aí nessa aula, tá bom? Essa aula é para você que é estudante do sétimo ano. E quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Eu sou o professor Iago Ramos. Venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima, né? Algumas das minhas características é que eu tenho pele branca, cabelo preto, estou vestindo uma camisa cinza sem estampas, por cima um jaleco branco. Atrás de mim se encontra o cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana. Beleza? E o que é que a gente tem para aprender nessa aula? Bom, a gente tem para aprender aqui é sobre medidas. Pois é, o que a gente vai trazer para essa aula tem a ver com medidas. E por que que tem a ver com medidas? Porque tudo à nossa volta, tudo ao nosso redor, tem uma medida. Será que você já pensou para já parou, né, para pensar nisso? Que tudo que está aí, ó, circulando você aí nesse ambiente onde você está, né, tem uma medida, tá? Por exemplo, se você acompanha essa aula aqui pela TV, a TV de onde você está acompanhando, ela tem medidas. Ou quem sabe pela tela do celular. Caso você esteja acompanhando as aulas pelo canal do YouTube da Secretaria de Educação de Feira de Santana, o próprio celular tem medidas. Enfim, dentre tantas outras coisas que estão à minha volta, que estão à sua volta e tem medida. E se está, né, em toda parte, a gente precisa estudar, sim. E é por isso que nessa aula a gente vai falar sobre essas coisas, tá bom? Bom, o que é que eu queria que você fizesse agora, que seria interessante você fazer, é você exercitar, treinar sua capacidade de observação. Então vamos observar? Então o que é que você vai fazer aí, onde você estiver? Você vai dar uma olhadinha assim, ó, à sua volta e vai tentar perceber. E nessa coisa que você vai perceber, o que é que você vai fazer? Você vai fazer uma lista, né, com nome de objetos ou coisas que podem ser medidos, certo? Então agora, um papel, caderno, caneta, lápis, porque você vai olhar à sua volta e vai perceber coisas que podem ser medidos e vai fazer essa lista. Mas você vai ter um tempinho para fazer isso, tá? Eu vou te dar nessa tela aqui 2 minutinhos. Para você dar aí, ó, essa observada nesse local onde você se encontra e fazer aí, ó, escrever uma listazinha com o nome desses objetos ou coisas que você consegue perceber medida. Tá bom? Então vamos soltar ali o reloginho na tela, contando 2 minutos para que você possa fazer isso. Beleza? Vamos lá. Agora faltando apenas 1 minuto para você continuar olhando aí à sua volta e perceber essas coisas que tem medida e vai fazendo a sua listazinha para você ver, né, como é que está a sua capacidade de observar as coisas.
Tempo acabando. 3, 2, 1. Tempo. E aí? Agora dá uma olhadinha nessa sua lista aí. Quantas coisas ou quantos objetos que você conseguiu escrever, que você percebeu que dá para medir? Conta aí rapidinho. Aqui, por exemplo, no espaço onde eu estou, eu consigo perceber muitas coisas que têm medidas, tá bom? E aí, foi muitas coisas que você percebeu? Foi poucas coisas? Bom, independente de ter sido muito ou pouco, eu tenho certeza que tudo que você colocou aí pode ser medido, tem uma medida, belezinha? Bom, sistemas de medidas. Vamos tirar esse reloginho aqui da tela. Ótimo, né? O que são sistemas de medidas? São formas, são maneiras que a gente tem para medir as coisas, para medir objetos, para medir coisas, tá? Por exemplo, tem coisas que a gente mede usando comprimento. Já tem coisas que a gente mede e tem a ver com capacidade. Outras coisas já tem a ver com massa. Outras, superfície, né? Outras, volume. E tantas outras formas de medir as coisas. Então, isso é um sistema de medida. É como se mede as coisas, cada tipo de medida das coisas. Certo? Isso é importante que a gente saiba, tá bom? Beleza? Então, o que é que eu vou querer trazer agora aqui para você? Vamos assistir um vídeo bem massa, bem bacana, certo? E depois desse vídeo, a gente vai fazer ali rapidinho um joguinho de perguntas e respostas que tem a ver com o vídeo. E é claro que esse vídeo tem a ver com medida. Beleza? Tranquilo? Bom, então vamos lá. Vem comigo. Esse aqui é o vídeo. Eu vou soltar e você vai escutar e aí vai assistir com muita atenção. Valeu? E aí, pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos entender a temperatura. Mas o que é temperatura? Quando nós tocamos um corpo, nós podemos dizer se ele está frio, morno ou quente. O tato nos permite isso. Mas o que isso significa? Você sabia que isso tem a ver com a temperatura? Você sabia que o nosso corpo ele é formado por partículas? Vamos dizer que essas bolinhas que eu estou desenhando aqui são algumas partículas do nosso corpo. E eu tenho dois meninos aqui para explicar isso. E vamos pensar em duas situações. O primeiro menino ele está em um dia bastante ensolarado. E o Sol está liberando muita energia. E quando o Sol toca o nosso corpo, faz com que essas partículas comecem a se mover. E, dependendo da quantidade de energia, elas vão se movimentar muito ou vão se movimentar pouco. E, quando nós estamos medindo o grau de agitação dessas partículas, nós estamos medindo a temperatura. Então, essas bolinhas em rosa aqui são as partículas, e o grau de movimento delas é a temperatura. Aqui na situação da direita, eu também posso colocar essas bolinhas em rosa, que nós chamamos de partículas. E imagine que não seja um dia tão ensolarado, seja um dia com nuvens, um dia chuvoso, por exemplo. Isso significa que não vai ter tantos raios de luz chegando até você como aconteceu aqui. Por isso, essas partículas não vão se movimentar tão facilmente igual aqui. Mas, claro, elas ainda vão se movimentar. Só que esse movimento vai ser menor. Eu vou até colocar as setinhas menores para você associar isso. Essas partículas aqui, essas bolinhas, nós chamamos de moléculas. E a temperatura mede o grau de agitação dessas moléculas. E quanto mais agitada as moléculas estiverem, maior vai ser a temperatura.
E quanto menor a agitação dessas moléculas, menor vai ser a temperatura. Então, uma temperatura maior está associada ao que chamamos de quente. E uma temperatura menor é o que chamamos de frio. E morno é um meio termo, né? Não está nem tão quente e nem tão frio. Mas será que existe algum jeito de medir essa temperatura? Ou seja, algo para saber quando está quente ou quando está frio? Sim, nós utilizamos o que chamamos de termômetro. E esse termômetro ele pode ser configurado de várias maneiras. E para impedir que a minha medida seja diferente da sua, nós utilizamos as unidades de medida de temperatura. Ou seja, nada mais é do que um padrão que os países usam para medir a temperatura. E as unidades de medida mais comuns são o Celsius, o Fahrenheit e o Kelvin, sendo que o Kelvin é a unidade padrão no sistema internacional, que nós chamamos de SI. Ou seja, é um sistema padrão de unidades. O que eu quero dizer é que é um padrão de medida que serve para o mundo todo. E no Brasil, a unidade de medida utilizada é o Celsius. Então, por exemplo, se você ver algo assim, significa que a temperatura é de 25 graus Celsius. Ou seja, o Celsius é representado pela letra C. E o Fahrenheit é utilizado em outros países. Aqui no Brasil, não. Então, isso aqui é temperatura. É colocar o grau de agitação das moléculas, ou seja, das nossas bolinhas rosas, em termos numéricos, como eu fiz aqui com o 25 graus Celsius. Eu poderia fazer isso também com o Fahrenheit e com o Kelvin. Mas aqui o nosso foco é o Celsius, porque é a unidade padrão brasileira. E eu quero dizer também que existem alguns outros fatores que podem interferir nessa temperatura. Ou seja, podem fazer a temperatura mudar independentemente de ter sol ou não. São elas a latitude, as correntes marítimas e até mesmo o relevo. Você já percebeu que conforme você vai subindo uma serra, vai ficando mais frio? Então, lugares altos costumam ter temperaturas menores. Então, esses são alguns fatores que costumam influenciar na temperatura. E, em alguns países, a temperatura fica tão baixa que costuma até nevar. E isso acontece porque, quando a água está em contato com uma temperatura menor que 0 graus Celsius, ela se transforma em pequenos bloquinhos de gelo. E, claro, isso acontece mais em outros países, por exemplo, Canadá e Estados Unidos. Geralmente, quando isso acontece no Brasil, é mais para o sul do país. Isso porque lá é mais frio, né? E aqui, nós precisamos falar de uma coisa bastante importante. Você sabia que a temperatura mundial está aumentando cada vez mais? Isso significa que a Terra, que é onde nós estamos, está ficando cada vez mais quente. E, com isso, fica mais complicado de se viver. Você já ouviu falar em aquecimento global? Mas o que significa isso? Significa que está tendo um aumento na temperatura média do planeta. O que quer dizer que, a cada ano, o planeta Terra está ficando mais quente. E, se continuar nesse ritmo, vai ficar impossível de nós vivermos. Um outro fator que influencia na temperatura, e eu deixei para colocar agora, é a vegetação. Pois é,
O desmatamento também está influenciando nesse aquecimento global. Menos árvores significa menos sombra, né? E você já percebeu? E hoje também tem muitos automóveis, não tem? Pois é, os carros eles emitem muitos gases que poluem o nosso planeta. E isso faz com que a temperatura do planeta também aumente. Ou seja, também é uma das causas do aquecimento global, ou seja, um aumento na temperatura do planeta. E eu espero que essa aula tenha te ajudado e até a próxima! Prontinho! Que bacana, que bacana! E aí, você gostou desse vídeo? Quanta coisa legal tem ali, né? Mas me chamou a atenção ali, além de toda a explicação sobre temperatura, né? A parte do aquecimento global, né? Com a vegetação, o desmatamento, a grande quantidade de carros, tudo isso tem feito com que o nosso planeta cada vez mais fique quente, né? Enfim, né? Uma parte do vídeo ali trazendo um pouquinho de consciência ambiental para nós. Beleza? Mas eu disse que depois do vídeo a gente ia fazer aí um joguinho rápido de perguntas e respostas, e é claro que tem a ver com coisas que você viu aí no vídeo. Preparado, preparado? Ou preparada, né? Desculpa. Bora lá? Então, como é que vai funcionar? Tempo na tela, pergunta. A medida que apareceu no vídeo foi tempo, clima ou temperatura? A resposta é com você. Qual foi o tipo de medida que apareceu nesse vídeo? Opa! Bom, eu tenho certeza, né, que você respondeu, né, temperatura. O tempo todo esse vídeo falou de temperatura. E temperatura é uma medida, né? Temperatura é um tipo de medida. E que tem a ver com a agitação das moléculas no nosso corpo, como a gente viu no vídeo, né? Quanto mais quente, mais agitado fica essas moléculas, a temperatura maior. Quanto mais frio, menos agitadas ficam as moléculas, temperatura menor. Bora para mais uma perguntinha? Perguntinha na tela, o tempo vai contar. Vai lendo e procurando a resposta. No Brasil, qual a unidade de medida de temperatura? É o Kelvin, é o Celsius ou é o Fahrenheit? Aqui no Brasil, qual é a unidade de medida para temperatura? Bom, lá no vídeo a gente viu que foi falado dos três, do Kelvin, do Celsius e do Fahrenheit. Mas aqui no Brasil, a gente sabe, como a gente viu no vídeo, eu tenho certeza que você acertou, é Celsius, né? As temperaturas medidas aqui no Brasil têm como unidade o grau Celsius. Bacana? Beleza? Olha só que medida interessante é a temperatura, né? Pois é. Bom, mas como é que surgiu essa coisa de medir, né? Medir para quê? Como é que surgiu isso? É claro que a forma de medir de muito tempo atrás não é como a gente conhece hoje, né? Hoje a gente tem equipamentos aí, digitais, eletrônicos, para fazer a medida das coisas para a gente, né? Mas há muito tempo atrás, os homens desenvolveram lá seus instrumentos de medida, ou até mesmo usavam partes do corpo para medir, né? E a gente conhece algumas, ó, o palmo, né? O pé, que a gente usa para brincar ali, de jogar bola na rua, fazer as travinhas, a gente mede com o pé. Eu fiz muito isso na minha infância, né? O nosso braço, né? Do ombro até a ponta ali do dedo médio, que é chamado de jarda. O passo também, o caminhar é uma forma de medir. Então, essas, né, formas de medidas de, né, muito tempo atrás, de civilizações bem antigas, e a gente ainda costuma usar, sim, essa forma de medir usando os membros do nosso corpo.
Só que tem um probleminha quando a gente faz isso, né? Por exemplo, se a gente pegar aqui, ó, o nosso palmo. Quer ver só? O que acontece se você e outra pessoa da sua casa aí, de preferência adulta, medirem a largura da porta da sala usando os palmos? Você mede com seu palmo e um adulto aí da sua casa mede também com o palmo dele. O que é que vai acontecer? Qual é o probleminha que dá aí? É que dá diferente, né? Sua mão talvez seja um pouquinho menor que a mão do adulto, né? Então você vai precisar de mais palmos para medir aí a largura da porta. O adulto não vai precisar de todos os palmos que você precisa. Então como é que se organizou isso no mundo? Através do Sistema Internacional de Medidas, como até foi falado no vídeo, né? Pegou, organizou cada tipo de medida e disse qual era a unidade que ia ser um padrão para medir as coisas, né? Então ali, por exemplo, o comprimento padrão é o metro, o tempo, segundo, temperatura, aqui no Brasil é o Celsius, massa, quilograma e outras, né, outros tipos de medidas que estão lá catalogados pelo Sistema Internacional de Unidades ou apenas SI. Organizou tudo e ficou da forma como a gente conhece hoje. Beleza? Então vamos assim, ó, vamos aprender aqui rapidinho a reconhecer algumas unidades de medidas. Então de que forma vai aparecer, né, algumas perguntinhas na tela, vai contar o reloginho e a gente vai procurar a resposta correta. Tá bom? Bora, vem comigo, se liga aí. Qual é a unidade de medida mais adequada para essa imagem que aparece aí, que é a imagem de uma estrada? Para medir uma estrada, é mais adequado centímetro, metro ou quilômetro? O tempo está contando e você está procurando a resposta. Bom, centímetro, metro e quilômetro são unidades para medir comprimento. Então, o comprimento de uma estrada, né? É claro, você sabe, né, que a forma mais adequada é usar o quilômetro. Beleza? Bacana. Vamos para mais uma. Próxima tela, do mesmo jeito. Perguntinha, reloginho contando ali, procurando a resposta. Olha só. Qual a unidade de medida mais adequada para um copinho de suco de laranja, por exemplo, né? Copinho de suco de laranja. É o quilograma, é o mililitro ou é o litro? Qual é a forma mais adequada aí para essa medida do copinho de laranja, do suco de laranja? Eu tenho certeza que você disse corretamente qual é a resposta, né? Para esse copinho de laranja aí, a unidade mais adequada. Mas vamos lá. Aparece ali quilograma. Quilograma não tem nada a ver com o copinho de suco de laranja. Por quê? Né? Quilograma tem a ver com medir massa, que é aquilo que a gente geralmente chama de peso, tá bom? Já o mililitro e o litro são, né, adequados para medidas de capacidade. Quanto cabe de água numa garrafa, quanto cabe de suco em um copo, né? Então, para esse copinho de laranja que aparece aí na tela, com certeza o mais adequado é o mililitro, o famoso ml, né? Quantas ml de suco estão cabendo ali naquele copinho, né? Então, que bacana, que massa, que beleza. Tá bom? E aí, vamos aqui relembrar, para a gente não esquecer, algumas coisas que a gente viu nessa aula. Primeiro a gente viu que tudo à nossa volta tem medida. Basta a gente observar direitinho as coisas que estão à nossa volta. A gente viu também o que são sistemas de medida, né? Que é a forma, é a maneira de medir as coisas, né? E aí a gente tem um sistema de medidas com vários tipos de medida. Comprimento, capacidade, massa, superfície, volume e outras, né? A temperatura que a gente viu no vídeo, por exemplo, é um tipo de medida, tá bom?
E a gente viu aí também um pouquinho só de como surgiu essa coisa de medir, né? Surge por uma necessidade que o ser humano teve, hoje não é mais da mesma forma do que há muitos anos atrás, né? Hoje a gente tem instrumentos adequados, né? Há muitos anos atrás eram outros instrumentos e, inclusive, os membros do corpo eram utilizados para medir, né? A gente viu aí um pouco dessas maneiras de medir. Se usar membros do corpo, dá problema, porque cada um tem aí um tamanho para os membros do corpo, por exemplo, o palmo, né? E aí, para organizar isso, veio o Sistema Internacional de Medidas para dar um padrão para cada tipo de medida para ser usado aí nos países de todo o mundo, né? E agora, no final, a gente reconheceu ali algumas unidades de medida, né? Para comprimento e ali também um pouquinho ali de massa e um pouquinho de capacidade. Valeu? Beleza? É isso aí. Bom, continue, né? Pensando sobre isso, é a matemática para além aqui das nossas aulas, a matemática que está aí com você o tempo todo. Fique atento, atenta para tudo que está à sua volta, certo? E se liga, né? Comece a perceber tudo aquilo que está à sua volta e pode ser medido. Faça relações com as unidades de medidas adequadas para cada coisa ou objeto que percebeu. As coisas que você percebe, por exemplo, uma caneta, quando você olha para ela, o que é mais adequado para medir a caneta? É metro? Quilômetro? É centímetro? É milímetro? Então começa, né, a pensar nessas coisas aí que estão ao seu redor. Eu tenho certeza que você manja disso muito bem, você arrasa. Valeu? Curtiu essa nossa aula? Nós curtimos bastante, tá bom? Mas a gente vai ficando por aqui. Desde já, né? Até a próxima. Para terminar, eu começo a frase. Você termina, esse é o nosso lema. Matemática não é problema, matemática é. Até a próxima. Bye, bye.